Hoje, dia 27 de setembro de 2015, a gente está aqui na cidade de Piquete, um lugar assim, né, que as pessoas vão até admirar um pouquinho aqui, com a imagem cinegrafista. A gente estava falando, vamos falar com uma pessoa, um lugar um pouco, as pessoas sentem medo. Nós estamos aqui dentro do cemitério da cidade de Piquete. Então, vamos tentar conversar com a pessoa aqui. Isso é apenas um documentário, nada mais que apenas um documentário, registro histórico da cidade de Piquete. Vou ver se eu consigo falar com um companheiro aqui, o seu Francisco. Certo? Seu Francisco, como é que vai? Tudo bem? Tudo certo? Esse seu Francisco aqui, mais conhecido como... Fungô. É, apelido Fungô. Aí, vamos ficar para cá? Passa você para lá. A imagem vai ficar mais clara. Então, a gente estava conversando com o seu Francisco, que ele participou, né, seu Francisco? Ele foi uma das vítimas de uma explosão de quando mesmo? 1970, 21 de outubro. 21 70. De outubro de 1970. Então, vai, daqui uns dias, vai ser aniversário, né, do que aconteceu. Aniversário da explosão. O que o senhor sentiu na hora da explosão, senhor? Na hora, não senti nada, você não vê, né? Tá, o senhor estava... Trabalhando. O senhor fabricava dinamite, era pólvora, isso? Pólvora. Estava o senhor e mais seus companheiros? Mais os companheiros todos. Era depois do almoço, na parte da manhã? 16 horas, na parte da tarde. Era 16 horas, na parte da tarde, né, que eles estavam trabalhando. E aí não vê nada, o senhor estava trabalhando ali? Dá o problema, explode, não vê nada. Só sentiu como se tivesse desmaiado? Não, senti demais. O senhor estava trabalhando, depois o senhor acordou? Só queimadura. Aí o senhor acordou? Não, a gente corre um pouco. Não, mas antes de desmaiar o senhor correu? Não, antes de desmaiar você tem que correr do fogo, né? Porque é muito fogo. Ah, mas o senhor chegou a ver o fogo? Vê, opa. Então, aí deu a explosão, mas levantou, o senhor viu... Levantou e esparramou o fogo. Aí o fogo foi para tudo quanto é lado? Esparramou, porque tinha pólvora foguete, uns canudinhos. As pólvora começou a esparramar e pegar fogo. Aí deu tempo, o senhor correu um pouquinho. Aí o senhor se queimou, conforme parece o braço do senhor aqui. Primeiro braço. Só dá licença, olha o braço dele como é que é. Isso aqui é enxerto aqui, ó. Braço, costas, tudo. Isso, olha. Nossa, 10, viu? Então, aí no caso aqui, olha. Enxerto, terceiro grau. É, enxerto, terceiro grau. Inclusive das costas também, tem várias cicatrizes nas costas. Aí o senhor correu, mas o fogo te alcançou. Não, o fogo pegou nas oficinas e explodiu. E aí explodiu. Explosão. Ah, ou seja, teve duas, não uma, teve duas. A primeira o senhor chegou a ver. Não escuta. Não dá para ver a explosão, mas só viu o fogo. O senhor está dentro, não dá para ouvir a explosão, o tiro. Mas o senhor chegou a ver o fogo. O senhor chegou a ver o fogo na hora do dia da explosão. Ah, tudo bem. Quando o fogo levantou, eu vi, porque eu levantou o fogo alto. Depois que ele desceu, esparramou. Aí quando esparramou, o senhor não viu mais nada. A pólvora é o seguinte. Sobe o fogo ali, aqui tá cheio de pólvora aqui, é a mesma coisa do ímã, ela desce, o fogo desce, né? Aí o senhor já não viu mais nada, aí... Até pra quem tem, né? Na hora é tudo. Até pra quem tem que correr, né? Ah, meu Deus. E o fogo veio, te pegou, como... Aí teus companheiros, teve que morreram na hora. Teve gente que morreu na hora e depois morreu no hospital em São Paulo, né? No hospital de Defesa da Face. O senhor teve no hospital de Defesa da Face. Perto do aeroporto. Perto do aeroporto ali. Isso foi em 1970. Dá para perceber aqui, olha, ali atrás, olha. Aí é 11, mas daqui ali é antes. Um monumento aqui, ó. Isso é antes, né? Aqui, ó. Aqui de fita, isso foi antes. Bem antes. 64 aí, entendeu? Entendeu como? Olha lá. Aí no caso, para chegar mais perto. Aqui. É só você puxar aqui, ó. Coloca o dedo aqui. Foi em 64 isso. Aí. Você puxa para cá, vai para perto, vai para. Certo? Então isso aí está marcando, olha lá, 23 de setembro de 1964. Então esse é o monumento. A fábrica, por exemplo, a fábrica fica nessa direção aqui, olha. Lá daquele bambuol, lá. É, bem lá no fundo do bambuol. Então lá... Na beirada da serra. Era um espaço aéreo, no caso, proibido, né? Aí os teus companheiros que morreram naquele dia estão sepultados aqui mesmo. Estão sepultados ali em cima. Ali em cima? Aquela sepultura, aqui tem aquela cruz. Aquela cruz lá, toda aquele formato lá, quer dizer que ali, a maioria ali, não foi o corpo normal, foi tudo despedaçado. Foi despedaçado, então era simbólico. Por isso que a cruz é daquele jeito. Essa fileirinha ali, ó. É, a cruz toda. E o senhor se lembra de cada companheiro? Ah, lembro um pouco, porque uns trabalhavam numa oficina, outros trabalhavam em outra, né? Mas todos morreram no mesmo dia. Morreram no mesmo dia.
Não, tem 12 ali que morreram depois de 5 dias em São Paulo. 12? Ali tem 12? 18. Ah, 18? Ali tem 18. Rapaz, é caso sério. Vou chegar ali pertinho. Ó, aqui a gente tá continuando o São Francisco, né? E dá pra ver a imagem lá. Aí ele tava dizendo pra gente, né? Teve os 4 que morreram na hora, né? Na hora. É. Mais, 4 ou mais, né? Que a gente não sabia. Não, é. Mas tem explosão, conforme o senhor disse, tem pessoas que vê que vai morrer aos poucos, não tem jeito. É, cada um corre para se salvar. A queimadura é muito, né? E os seus companheiros estão aqui. Mostra essa área para a gente aqui, olha. Aqui estavam os seus companheiros trabalhando nas suas dependências. Um pouco deles estão aqui, né? Que eram seus companheiros de serviço. É. Que no caso, que não é cruz, mas é simbólico. É, você pode perceber que é uma coisa simbólica, então não tem cruz. Entendeu, Ara? Você dá uma extensão aqui? Detonado, ó. Né? Foi tudo detonado. É. Na orinha aqui não foi o corpo inteiro. É. Foi um pedaço, né? Rapaz, olha, deixa eu voltar aqui. Para encerrar. Então, nós estamos conversando aqui, né? Tem muita coisa histórica de Piquete. Então, isso é um ponto histórico, né? Que a gente fala, poxa vida, né? Coisas que passam no esquecimento, né? Tem muitas pessoas que estão aqui em Piquete, estão aí na alegria, mas não sabem os que já... Já se foram, né? Já se foram, trabalhando, né? Trabalhando, né? Inclusive aqui, ó. Isso aqui, ó. Edivaldo da Silva Rivas. Morreu com 20 anos. Esse, 20 anos, né? Esse Edivaldo morreu com 20 anos. 20. Também na explosão. Na explosão também. E esse pessoal aqui, por exemplo, morre, a família está aí sem saber, só sabe quando termina o expediente, que o cara não vem. É. E era tudo... Que era esses aí, tem muito que desintegrou, né? Nem encontrou o corpo. Aí é, não, é, não encontrou. Ah, foi contrário. Foi queimado, né? Ah, só que não foi assim normal igual a gente. Foi tudo com cicatriz, queimadura, né? Tudo... É, conforme vocês viram, né? No começo da matéria, o senhor Francisco teve muita queimadura, né? Tem até um enxerto no hospital, né? Da, efeito da face na Lapa. São Paulo. É, e os seus companheiros tiveram a mesma sorte. É. Vamos aqui, morreu no Hospital das Clínicas. Morreu. Outro Hospital da TV da Paz, outro... Hospital Souza Guiado, São Paulo. Então, já nós encerramos aqui. Senhor Francisco, muito obrigado. De nada. Tá certo? Obrigado bem pelo... Né? Isso aí, depois um dia a gente passa um CD para o senhor ver, mas outras coisas a gente vai fazer em Piquete, tá, né? Tá bom. E obrigado também pela força aí. Tá certo? Tá. Aqui da cidade de Piquete, pasme, de dentro do cemitério. Um documentário aqui, olha, dos heróis que tombaram, né? Pelo bem-estar do país, que agora tá no que tá. Tá no que tá. Tá aqui direto. Nós também chegamos aqui.